Alô, galerinha do YouTube, estou aqui começando o meu terceiro vídeo do meu canal com Russian Drive. Eu vou começar com o Jeep. E para quem chegou agora, meu nome é Matheus Monteiro. Eu tô no meu canal Matheus Gamer PVP Players vs Players. Vou começando aqui, yo, what is it? Vou começar. Vamos ver se eu sei dirigir bem. E deixe nos comentários, não esquece de se inscrever e deixe seu like. Vamos, filho. Esperar o carro esquentar, né, gente? Eu sei que eu sou um fracasso. Desculpa.
E é isso, galerinha. Vou finalizando esse vídeo por aqui. E tchau!